A 44ª Zona Eleitoral de Guarantã do Norte já está em fase de conclusão com relação à convocação do quadro de mesário e, consequentemente, os treinamentos. Bom, a gente está terminando, né, a convocação dos mesários, né, a gente ainda está fazendo a distribuição das notificações. Os mesários que foram sendo notificados também já estão fazendo o treinamento, que agora é feito de forma online, né, o mesário pode fazer até pelo próprio celular. Rodrigo Del Papo explica que a convocação dá aos voluntários algumas vantagens. Bom, todo mesário, toda aquela pessoa que é convocada para trabalhar para a Justiça Eleitoral, ele tem direito a 2 dias de folga para cada dia de trabalho prestado à Justiça Eleitoral, né? Então são 2 dias de folga pelo treinamento e 2 dias de folga pelo dia da eleição. Além disso, o certificado de mesário, ele está tendo uma aceitação em alguns, na maioria dos concursos públicos, como motivo de isenção de taxa de inscrição, né, para concurso público federal, para alguns concursos públicos estaduais, para alguns concursos públicos municipais. Então, aquela pessoa que trabalhou como mesário, ela consegue isenção da taxa de inscrição para poder fazer o concurso público. Isso é uma vantagem para a pessoa. Em alguns concursos, em alguns editais também, esse certificado ele é considerado como conta-ponto para classificação em critério de desempate, né? E as faculdades, algumas faculdades aceitam também o certificado de trabalho como mesário, como certificado hora extra atividade. E se você recebeu a comunicação da convocação e por algum motivo não pode atender, tem que justificar. Bom, aí a gente tem duas situações. A primeira situação é se a mesa tiver faltando algum elemento, né, alguma pessoa que foi convocada e não compareceu no dia da eleição, a gente pode fazer a convocação de qualquer eleitor que estiver na fila, né, que estiver aguardando ali no momento. Lembrando sempre que essa convocação é feita por ordem judicial. Então, a não convocação, ou seja, o não comparecimento, trata-se de crime de desobediência previsto no Código Eleitoral. Então, aquela pessoa que é convocada e não comparece, ela vai responder por um processo, né, um processo judicial de mesário faltoso. Nesse processo, como é um processo, a pessoa vai ter o direito de defesa, vai apresentar a justificativa pelo fato dela ter se ausentado, vai ser analisada essa justificativa, né, e estando dentro das justificativas que a lei aceita, essa pessoa pode ser absolvida. Mas não estando dentro dessas possibilidades, a pessoa pode ser multada, né, e o valor da multa ele vai ser de acordo com eu diria assim, é um valor que é arbitrado pelo juiz, que não é um valor muito baixo, que torna a multa irrisória, mas também não é um valor tão alto que vai deixar a pessoa pobre, vamos dizer assim, né? É um valor que ele é proporcional ao valor que a pessoa recebe, ao valor de ganho que a pessoa tem. No domingo da votação, o mesmo convocado só será dispensado quando encerrar. O mesário ele começa a trabalhar da hora que a gente começa o horário um pouquinho antes do horário da votação, né, porque ele tem que preparar a sessão de votação. E assim que ele termina a votação, ele faz o encerramento da urna, né, e entrega o boletim de urna com o material que foi recebido para o coordenador do prédio. O trabalho não isenta o mesário de participar do processo democrático. O mesário vota, o mesário ele é eleitor normal. Tanto é que a maioria dos mesários, né, ele vota na mesma sessão onde ele trabalha ou no mesmo local onde ele está trabalhando. Caso a gente tenha alguns mesários que estão trabalhando em locais diferentes, a própria Justiça Eleitoral, a gente já programa um itinerário com os nossos motoristas que vão estar prestando serviço no dia, para que façam o deslocamento desse mesário e leve o mesário para votar no local de votação dele. Então, nenhum mesário fica sem votar porque está trabalhando no dia da eleição.